Em videoconferência, a vereadora Goretti afirmou que conversou com o delegado seccional e ele garantiu que, em no máximo 15 dias, o pátio de veículos do bairro Belém estará vazio. Hoje, a população taubatiana tem um pátio que é mantido pelo Estado, coisa que eu achava impossível, mas não deixei de lutar. Aí, com o apoio do prefeito, delegado seccional, pudemos, então, levar adiante. Já visto que, quando foi colocado, até o prefeito se surpreendeu com o tamanho problema que existia naquele momento, né? E hoje, nós, então, estamos aguardando para ir comemorar a retirada do último carro daquele lugar. Um lugar que não é adequado.